Fala galera, aqui é o Buck e no vídeo de hoje irei falar quando Demon Slayer irá voltar com a sua nova e terceira temporada. Vai ser um vídeo que só iremos falar da terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. É isso mesmo galera, e para vocês entenderem melhor toda essa história e esse vídeo, eu peço para vocês ficarem até o final do vídeo. Desde já galera, deixar seu like e se inscrever no canal do Buck nessa tropa nerd que cresce a cada dia mais. É sério galera, não saia do vídeo sem antes deixar seu like e se inscrever e compartilhar também, que vai estar me ajudando muito. Galera, na descrição eu vou deixar meu Instagram do canal, que é arroba canal do Buck, tudo junto, o link direto pro meu Instagram, e também meu Instagram pessoal, que é arroba underline Gleison Rodrigues, tudo junto. E também abaixo galera eu vou deixar meu quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. É isso mesmo, o quinto e último grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode falar sobre animes, fazer amizade e divulgar também, galera, seu conteúdo sem ser banido. Lá temos mais de 15 ADMs para atender a todos vocês. E hoje o salves, galera, vai para o Ladino Sanato, para o Alan Silva, para o Senhor Miojo, para o Ior Forge, para o Tomioka Gil, para o Angelo Game, para o CHV Drax, para o Paulo Rodrigues, para o Kion Uzumaki-chan, para a Neko Rose, para o Ladino Sanato, para o meu amigão aí que sempre comenta, Rimuros, para o Manuel, para o Sad Nagato, para o Lex, para o Tiaguinho, para a Cristina Silva, para o Ilume HXPlay, para o Eric Gabriel, para a Daniela Bros, para o Igor Alves de Oliveira Oscar e último aí, Tony Uzumaki. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é simples, é só deixar qualquer comentário e a hashtag canal do Buck, tudo junto. Mas vamos fazer uma enquete, galera. Qual o personagem que você quer ver nessa terceira temporada de Demon Slayer? Qual personagem que você quer ver em ação? Eu, galera, aí particularmente sou muito fã desse personagem. Eu quero ver muito Muichiro Tokito, o Hashira da Névoa, em ação nessa terceira temporada. E lembrando, galera, minha meta aí para esse mês de julho é bater 40 mil inscritos aqui no canal do Buck. Para isso, eu conto a ajuda de todos vocês. E eu vou fazer um especial, uma live especial de 40 mil inscritos e divulgar várias pessoas aqui do canal do Buck, que tem um canal aí independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos. Buck, o que eu tenho que fazer para concorrer? Pelo amor de Deus, eu quero concorrer a isso. É simples, galera, é só se inscrever aí, ativar o sininho e compartilhar esse vídeo. E também acompanhar a todos os vídeos aqui do canal, que a partir do momento que eu bater 40 mil inscritos, eu vou começar a estar divulgando a todos vocês aí, fazer um sorteio de divulgação para vocês. Falado tudo isso, galera, bora começar. Bom, galera, como todos nós sabemos, a segunda temporada de Kimetsu no Yaiba terminou em fevereiro e já temos um trailer da terceira temporada disponível. E já existem rumores que teremos um segundo trailer da terceira temporada em agosto. E os capítulos do mangá adotados serão do capítulo 98 até o 127. Então teremos aí 29 capítulos adaptados. E pegando esse número, galera, já temos uma ideia que o valor mínimo de episódios é de 13 episódios para esse novo arco, o arco da Vila dos Ferreiros. E também entra a questão do lançamento, que está previsto para dezembro desse ano e ser exibido semanalmente na Crunchyroll. Mas lembrando, galera, lembrando, existiu outros rumores aí antes de eu estar fazendo esse vídeo, de que não só adaptará o arco aí da Vila dos Ferreiros, mas também irá adaptar o arco aí do treinamento dos Hashiras, que é após aí o arco da Vila dos Ferreiros. Eu vou fazer um vídeo específico explicando melhor para vocês. E se acontecer essa hipótese aí na terceira temporada, temos aí parte 1, que seria o arco da Vila dos Ferreiros, e parte 2, que seria o arco do treinamento dos Hashiras, galera, seria muito, muito, muito incrível. Teremos mais aí de 13 episódios. Teremos em torno aí, digamos, de uns quase 30 episódios contando aí a terceira temporada. Eles podiam fazer assim, dividir Split Cure como eles fizeram na segunda temporada, que o primeiro Split Cure é o trem infinito e o segundo Split Cure é o arco do distrito do entretenimento. Eles podem fazer isso aí nessa terceira
temporada. E será algo, galera, muito, muito incrível. E se você ainda não assistiu aí a primeira temporada inteira, eu recomendo você assistir a primeira temporada dublado. A segunda temporada com o arco do Trem Infinito dublado, que já tem disponível, já fiz vídeo aqui no canal. E aguardar aí o mês de agosto, que vai sair dublado o arco do Distrito do Entretenimento. E possivelmente um trailer aí, digamos o último trailer da terceira temporada. Que possivelmente aí pelos rumores e pelas informações que eu tenho, que sempre é batata, sempre são informações concretas, que em dezembro iniciará a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. E até concordo, galera, por ter aí, no caso, esses dois arcos na terceira temporada, porque após viria um outro arco, aí digamos um arco bastante envolvente, digamos não um arco final, mas o início do arco final de Kimetsu no Yaiba. Então seria assim, algo envolvente que faria os fãs parar e entrar em choque, porque se terminar aí, no caso, no arco da Vila dos Ferreiros, a terceira temporada terminar aí, e lançar uma quarta temporada depois, não será tão animado aí quando irá começar. Porque no caso, se terminar na fase aí do treinamento dos Hashiras, no arco do treinamento dos Hashiras, a terceira temporada, a quarta temporada será algo muito, muito aguardado por todos. Porque se for aguardado o arco aí do treinamento do Hashira, não será algo, digamos, teoricamente muito importante. Mas o arco aí, no próximo arco da mansão dimensional aí, onde teremos, entre aspas, digamos, o confronto final contra Muzan e as luas superiores, seria algo bem mais envolvente. Digamos assim, a quarta temporada se iniciaria bem melhor aí com o arco da luta final do que aí com o arco do treinamento dos Hashiras. Então eu acredito muito nessa hipótese, nessa tese que eu estou trazendo para vocês, que a terceira temporada se encerrará no arco do treinamento dos Hashiras, que aí na quarta temporada iniciará o arco aí final, o arco da luta contra Muzan e as luas superiores. Mas se você não quer perder mais nenhuma novidade sobre Kimetsu no Yaiba, é simples, galera, como eu falei, é só se inscrever e ativar o sininho aqui no canal do Bucky, que sempre trazemos notícias em primeira mão, não só aí de Kimetsu no Yaiba, mas sobre o mundo dos animes. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui, agradeço a todos vocês que ficaram até o final do vídeo. E como todos vocês já sabem, um abraço do Bucky, até o próximo vídeo e tchau, tchau.